galera, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos fazer um videozinho aqui hoje. Vamos ver se a gente consegue trocar a lâmpada do farol da CB1000. Aparentemente é simples. Recebi aí umas informações do pessoal do grupo lá do WhatsApp. Comprei a lâmpada, vamos ver se a gente consegue trocar. Vou mostrar aqui para vocês. Eu comprei essa lâmpada aqui, ó. A Extreme Vision. Segundo a descrição, ela me dá o dobro de iluminação. Eu andei vendo uns vídeos, eu gostei também do resultado, mas vamos ver como é que vai ficar na minha. Eu fiz um vídeo com a lâmpada original numa rua escura. E depois eu vou fazer o vídeo com a lâmpada nova aí para a gente poder ter a comparação entre as duas. Tá bom? Então, para quem não sabe, na CB1000 é a H4. E eu comprei essa da Philips aqui. Vamos ver se vai dar resultado. E aí, para soltar o farol. Vou mostrar aqui para vocês. Estou usando a lanterninha aqui, ó. Então, tem essa Philips que vocês estão vendo aqui, esta do lado de cá e a outra do outro lado. Aparentemente são só esses dois parafusos e aí solta a cabeça aqui da CV1000, solta essa parte toda aí, ela é só encaixada e a gente consegue ter acesso a lâmpada que fica aqui atrás, o encaixe dela. Vamos ver se a gente consegue então. A gente vai fazendo uns cortes aí para ajudar. Aí, galera, ó, para soltar ali, eu tive que usar o alicate porque a posição não é muito boa. E aí, para não precisar desmontar mais a moto, não ter que tirar esta parte aqui, ó. Eu fiz o uso aí do alicate nessa posição aqui, ó. Então cuidado aí na hora de soltar, porque tem o apertozinho inicial do parafuso é um pouco duro. Então, se você usar na Allen o alicate nessa posição aqui, vai ajudar você aí no para soltar o início do parafuso. Depois que solta a trava lá com o alicate, aí fica mais fácil aqui tirar, ó. Tá vendo? Com a mão mesmo, sem. Opa, tô com a mão esquerda ali, galera. Tá difícil acertar. Aí. Então vai soltando assim, a gente vai conseguir. Tá bom? Deixa eu soltar aqui. Mas vocês já viram aí como é que é. Deixa eu ver se eu consigo soltar aqui. Vamos lá. Bom, galera, já consegui tirar o parafuso, não é difícil mesmo, só aquele torquezinho inicial do aperto que precisa da ajuda lá do alicate. E já tá solto os dois parafusos, lado esquerdo e lado direito. Vamos ver se a gente consegue soltar a cabeça agora facilmente aqui. Bom, galera, vamos ver se eu consigo então. Já soltei os dois parafusos aqui, ver se eu consigo puxar a cabeça, que é só encaixar do segundo. Pô, mano, é isso mesmo. É isso aí, ó. Filma aqui, por favor. Ela é só encaixada ali e já sai a cabeça aqui da CB. Beleza. Vou apoiar aqui de uma forma que eu consiga acessar a lâmpada. Isso aí. Vamos lá, posição aqui para apoiar. Show. Nossa, aqui, ó. Aí, aqui já dá acesso à lâmpada, tem essa borracha de vedação. Show de bola. Deixa eu soltar então aqui o conector da lâmpada. Valeu.
Já já a gente volta. Pode vir perto. Aí, galera, ó, para soltar o conector, ela tá assim, você aperta, tem essas duas posições, você aperta os dois lados aqui e puxa, ele desconecta aqui da lâmpada. E aí a gente vai tirar a borracha. De vedação e já tem acesso à lâmpada. Agora só preciso ver como é que solta aqui. Vira para cá, por favor. Aí. Então ela tá assim, você tem que dar um girozinho aqui nesse anel que trava a lâmpada. E aqui você já tem acesso à lâmpada. Beleza. Bom, galera. Bom, galera. Não preciso dizer, mas não custa então lembrar que vocês não podem colocar a mão no bulbo da lâmpada. O bulbo é a parte de vidro, né? Então aí na hora que for tirar da caixinha, toma cuidado aí para não tocar no bulbo da lâmpada. Vamos colocar ela ali então. Bom, galera, então vamos encaixar. Essa já é a lâmpada nova, a Extreme. Vira um pouquinho mais para baixo a GoPro. Então ela encaixa aqui. Aí tem aquele anel. Pronto, já travou. Não esqueçam de colocar a borracha aqui de vedação de novo, para não ficar entrando água no seu farol. Já está encaixado. E aí agora é só descobrir. Pode vir mais perto aqui. Como encaixar ali de novo. Vamos ver a posição certinha aqui. Tá aqui, ó. Esse pino. Este pino tem dos dois lados aqui, ó, que ele vai encaixar aqui, ó. Tem esses dois buraquinhos aqui e aqui para encaixar. Então, você vai trazer. Se encaixou aqui. É isso aí, encaixou aqui em cima. Show de bola. Os parafusos. Obrigado. Os parafusos, então, encaixa aqueles dois pinos de cima. O parafuso encaixa certinho na posição. Vamos ver se está acendendo a lâmpada. Está funcionando. Alto e baixo. Beleza.
beleza. Não tá funcionando. Então, agora é só colocar o parafuso de volta. De fato, é realmente simples para trocar. Aconselho a não fazer sozinho, porque você vai precisar de alguém para pelo menos segurar a cabeça do farol quando você soltar ele. Mas não é impossível fazer sozinho, não. Mas vai dar um pouco mais de trabalho. Tá bom? Vamos montar ela então aqui agora. Valeu. Bom, galera, estão finalizando aí. Lâmpada de farol da CB1000 trocada. Realmente não é trabalhoso, não. Então, se você está com vontade de trocar a lâmpada da sua moto e não quer levar na concessionária para trocar, ou em alguma oficina, você mesmo pode trocar. Não dá muito trabalho. Valeu, obrigado aí por acompanhar o vídeo e o canal. Se não é inscrito, se inscreve. Do Valioso Oficial no YouTube.